Fala, meus inscritos, e aí, tudo jóia com vocês? E hoje eu tô aqui para revelar um segredo, hein? Revelar que até o ano passado eu tava no estúdio gravando e tipo assim, a maioria dos sons de todos os sanfoneiros é até aquele som de musette, sabe? Aquele som de gaita francesa, aquele som que desafina as duas palhetas, né? E normalmente essas petanelas não vêm com aquele som, né? Então hoje eu tô aqui para revelar um segredo que através desse registro aqui tem como você tirar aquele timbre de musette sem precisar de mudar a afinação do instrumento, sem nada. Quer ver? Escuta aí. Fala, pessoal, e aí, me diga o que vocês acharam dessa descoberta aí? Não mandei instalar o musette dentro nela, nem fiz nada, tô usando os mesmos castelos, os mesmos timbres, as mesmas palhetas. Só que tem um porém, né? Com esse recurso aqui que eu descobri, e mais um amigo meu do estúdio, eu senti que fica mais baixa a potência, né? Não é igual o normal. Mas aí, ó, vou mostrar pra vocês, ó, o som do violino. Musette. Ou seja, ela não tem musette. Agora, ó, se você juntar o clarinete junto com a viola e você apertar os dois simultaneamente até a metade, escuta. Só que tem um recurso certo, né? Tem que saber certinho. Aí, ó. Você viu que legal? Depois vocês me digam o que vocês acharam, beleza? Valeu, abraço!